Muito bom, mais uma semana de muita música, cultura e informação, começando aqui no Radar ao vivo pela TVE e começamos muito bem com o som da Dr. Roberto. Rapaziada, sejam bem-vindos ao Radar. Muito obrigado. Muito obrigado. Legal, legal, legal. Os guris vão ficar com a gente até o fim do programa e eu começo falando agora sobre empoderamento feminino, pauta recorrente aqui no Radar. Eu tô recebendo aqui a Luana Fernandes,
uma das organizadoras do evento Universo Feminino em Debate, que vai acontecer amanhã, a partir das 9 da manhã, lá na Sojipa. Tudo bom, Luana? Tudo bem, prazer estar aqui com vocês. Prazer é todo nosso. A pauta do empoderamento aqui é realmente bem recorrente. Ah, que bom, a gente faz muita questão de falar e dar espaço para quem trabalha e busca, né, enfim, com essa conscientização, né, que tem que vir da própria mulher, né? Sim, sim. Com certeza. Então, quais vão ser os pontos abordados, os debates, e quem vai estar capitaneando, assim, todo esse encontro? Então, o Universo Feminino em Debate, ele está na 5ª edição já, desde 2012. Ele tem a organização principal da sua fundadora, que é a Rosane Machado, ela é psicóloga e escritora também. E em 2013, a Rosane me convidou para tocar no evento. Eu sou cantora também. Que legal. E a partir daí, a gente criou uma amizade. E eu tô com ela desde então na organização do evento também, fazendo a curadoria das palestras. Vamos mostrar aqui um dos livros da Rosane. É um dos livros dela, um não é livros. O último, né? Não, não é o último. Ela tem mais 3 livros também. Uhum. Esse fala sobre o universo feminino. Isso. Que legal. Ela é psicóloga e vai estar comandando os debates. Como é que vai funcionar a dinâmica de vocês amanhã? Então, é um dia inteiro, né, de atividades. Uhum. A partir das 8 horas a gente já vai estar recebendo o pessoal. As meninas e os homens também são convidados. E a partir das 9 horas começam o ciclo de palestras, né? É, que vão ser intercalados também com atrações artísticas. Então vai ter dança, vai ter música, vai ter exposição de quadros. E as palestras também são bem variadas. A gente busca trazer sobre saúde, sobre empoderamento mesmo, né? Sobre sexualidade, em vários aspectos. Legal. E a entrada é franca? Entrada franca, isso Mas mesmo. Tem uma inscrição, não tem? Tem que se inscrever isso, pelos, a gente pelo pede, e-mail, né? É, isso mesmo. A gente pede pro pessoal se inscrever pelo universofemininoemdebate@hotmail.com.br. E a gente também tem uma fanpage no Facebook, que é o Universo Feminino em Debate. E agora a gente lançou também o nosso blog, que era uma coisa que a gente queria para tentar se conectar um pouco mais, né, em diversos assuntos, também postando diariamente, que é o blog femininoemdebate.com.br. Isso não dentro do Facebook? Isso, fora do Facebook. Fora a gente do Facebook. Tem o blog ainda. Legal, legal. Então é legal, o pessoal que está em casa, se interessou, vai ser amanhã, a partir das 9 da manhã na Sojipa. É legal mandar o e-mail avisando então que vai. Isso, daí a gente fica com contato também para os outros eventos que a gente for realizar. Ah, que legal. E vocês, tu tem uma ideia do que a Rosane vai abordar amanhã, assim, fora toda essa questão do empoderamento, tem algum ponto para se destacar, assim, no debate? A gente sempre cuida com bastante carinho, né, das palestras que a gente vai trazer. Em edições anteriores a gente falou sobre violência doméstica, falamos também, sempre tivemos grupos de apoio ao câncer de mama, né, as gurias do IMAMA participam bastante com a gente. E amanhã a gente tem algumas palestras que eu poderia citar aqui para vocês. Tem uma que eu gosto muito, que eu acho que vai ser bem legal, com a Marlete Oliveira, que é Mulheres Negras em Primeira Pessoa. Então trazer essa consciência também da mulher negra para dentro do nosso evento, né? Vai ter também Fazendo Acontecer, Como Realizar Seus Sonhos, com a Milene Vargas. Então, enfim, sobre saúde, nutrição, sabe? São vários pontos que a gente gosta de agregar junto ao evento, assim. E o show de encerramento, quem vai fazer? Show de encerramento é meus queridos amigos da banda Expresso Livre, que inclusive lançaram um CD na semana passada, foi bem bacana. E a gente tem outras atrações artísticas também. A Raquel Leão, cantora, vai estar com a gente. A Pri, a Mariana, vai fazer uma performance de dança também. E vai ter exposição de quadros com a Gabriele Oliveira. Ah, tudo isso amanhã. Tudo isso amanhã, das 9 às 18 horas. Ah, legal. Então, Luana, obrigado pela presença aqui. Sinta-se à vontade sempre quando quiser divulgar. Muito obrigada. Os debates, enfim. Foi bem bacana também, porque eu reencontrei os meninos da Dr. Roberto. A gente já participou de festivais juntos. Uma baita cantora, né? Não é só uma cantora. Porque... Esses guris aí, eles são... Eu também estava conversando com eles aqui. Conheço eles de longa data já também, né? Não vamos dizer quanto tempo aqui, senão vou entregar... vou entregar minha idade aqui. Tá bom, Luana? Mais uma vez, obrigado. Muito obrigada, eu que agradeço. Sucesso amanhã lá no encontro. E agora, como a gente está seguindo falando de empoderamento feminino, a gente fez uma matéria muito especial sobre o que os seus cabelos podem dizer sobre a tua personalidade e estilo de vida. Hoje a gente inicia então essa série especial falando sobre cabelo e identidade. No primeiro episódio, a Patrícia Salvadori bateu um papo com duas mulheres que incentivam toda a liberdade do poder dos cacheados, assim como o da Luana, né? Como os meus cacheados também, apesar de eu não ser mulher, mas enfim, né? É essa afirmação da negritude que faz parte de todo esse movimento. Curte aí. Cabelo, cabelo.
cabeleira, cabeluda descabelada. Os cabelos volumosos estão com tudo. Com diversas alternativas de cortes e penteados, os crespos, cacheados e ondulados podem ser vistos nas ruas e nas passarelas. A representatividade desperta a possibilidade de se estar bem com as escolhas. Há anos, proprietária do Salão Pérola Negra, Zezé sabe bem como exaltar a beleza do cabelo afro. Me formei há uns 18 anos atrás. Saímos de uma escola todas preparadas para tratar de cabelos caucasianos, né? E aí a gente tem que procurar um foco, né? Eu fui ver qual era o meu foco. Cabelo afro, né? Saí para me especializar. Adorei trabalhar com cabelo afro. Trabalho com todo tipo de cabelo, mas o foco é o afro, né? E agora, com a função dos cabelos crespos naturais, melhor ainda, porque agora o cabelo crespo natural exige muito tratamento, muito alinhamento, muito corte, muito penteado, assim. Estamos, assim, ó, felizes por trabalhar agora no cabelo afro direto, assim. Antigamente, para a gente entrar no mercado de trabalho, tu tinha que estar com uma bela de uma escova. Atualmente, o que manda é a competência, não é mais o meu cabelo, né? Então, eu tenho que chegar com o meu cabelo e a pessoa tem que me aceitar, né? Então, isso aí ficou muito, muito bom, sabe? Mas ainda não é bem assim, né? Ainda está meio caminho, ainda está... Nós temos ainda uma boa caminhada para fazer, né? Eduarda Buchmann tem 23 anos, estuda gestão ambiental, faz sucesso na web com o blog Negra e Crespa. Ela ganha cada vez mais seguidores com imagens que ressaltam seu cabelo. Fez há 3 anos do ato de transição do alisado ao crespo um posicionamento e estimula as gurias a suplantar qualquer preconceito se quiserem usar os fios naturais. Apesar do nome ser Negra e Crespa do meu Instagram, blog, enfim, eu quero que as pessoas... possam se assumir naturais, mas possam alisar o cabelo se quiserem, fazer o que elas quiserem, mas se sentir bem, não por pressão das outras pessoas, que elas têm a opção de escolha do que fazer e o que não fazer. Eu decidi, tá, vou então ficar totalmente natural, redescobri, eu fazia química desde os 4 anos de idade, então eu não sabia como era meu cabelo direito. Todo mundo me apoiou, assim, e foi muito bom cuidar desde o princípio, como se eu fosse uma criança mesmo. É mais do que uma questão que literalmente passa na cabeça, é identidade. De acordo com o Instituto Brasileiro de Geografia e Estatística, quase metade da população do país, 90 milhões de pessoas, se declaram negras e pardas. Junto a esses dados, além do crescimento no mercado de acessórios e produtos, um resgate da cultura e a valorização da estética negra. Eu não era negra antes de cortar meu cabelo. Eu não sabia o que era isso, eu não entendia, porque eu sempre fui a única negra do grupo de amigos, a única negra da sala de aula, enfim... E eu não sabia como que era isso. Daí, na faculdade, eu tinha mais colegas negras, eu estudo no Instituto Federal. E tinha mais amigas negras que elas me apoiavam muito, elas também já eram naturais totalmente. E daí foi... Eu me descobri negra depois de cortar o cabelo, e aí eu fui conhecendo, pesquisando um pouco mais... Um pouco mais não, muito mais da história negra. Então, eu me tornei negra depois de assumir meu cabelo mesmo. Assim, acho que foi muita força que me deu depois. O crespo sou eu acho que hoje meu cabelo sou eu sou tudo isso, eu sou tudo que eu tenho no meu corpo sou eu. Hoje o meu cabelo, o crespo sou eu, e o crespo me deu força, o crespo me deu empoderamento, me deu a negritude, me deu tudo, assim. O intervalo é rapidinho, na volta tem mais Dr. Roberto tocando ao vivo aqui no Radar. Segura aí. Thank you.
Apressado, põe a camiseta ao contrário. Pega as chaves sobre a mesa e deixa a porta entreaberta. Último andar, desce as escadas, se mandou verde. Estica o braço para o ônibus, não lhe deixa pra trás. Por favor, uma orientação. Não sei chegar em casa depois do bairro Assunção. A menina dos meus sonhos vou ter que trocar por outra. O meu salário é mínimo e a passagem R$4,90. Cobrador, a distância não é o problema. Muito bom mesmo, essa é a Doutor Roberto tocando ao vivo pra gente aqui. Calma, não vou entrar lá dentro da casa das pessoas. Tô brincando. E aí, doutores? Tudo certo? Tudo certo, Tins? Cara, vocês são irmãos? Somos irmãos. São irmãos? Geralmente dizem que todo mundo é irmão. Aqui pois tem um primo distante ali na esquerda. Tá certo, irmãos de barba. Isso. Tá certo. Galera... Cara, vocês são copeiro de concurso, né? A gente se conheceu, eu tava relembrando isso, a gente se conheceu num concurso, acho que foi o primeiro concurso que vocês participaram, foi o Pepsi Mil Música em 2008. Foi isso aí. Isso aí mesmo. Foi isso aí, né? O evento que aconteceu lá no Química já faz um tempinho. Faz algum tempinho já, 2008 já faz um tempo. E desde então, vocês seguem fazendo concursos. Qual foi aquele... Beethoven, como chama? Ah, foi o GBOB, na verdade. Global Battle of the Band. Isso aí. A Baita Eventos também foi um evento, na verdade, que tinha o intuito de selecionar umas bandas e levá-las pra tocar internacionalmente, né? Sim, e foi... vocês foram pra final e tocaram no palco do Circo Voador, no Rio. Fomos, exatamente. Foi muito massa. Na verdade, foi uma das primeiras vezes que a gente saiu aqui do Rio Grande do Sul. E foi bem interessante, bem interessante. Sim, e ainda mais tocar no palco do Circo Voador, que é um dos palcos clássicos. Assim como a gente tem uma opinião aqui, o Circo Voador no Rio de Janeiro, eu acho que tocar de frente pros arcos da Lapa deve ser uma sensação massa, né, cara? É incrível. Na verdade, a banda sofreu algumas mudanças de lá pra cá, assim. Enfim, faz tanto tempo, assim, que a gente... Mas os irmãos, não adianta, os irmãos não conseguem se desfazer da banda, né, cara? Se separar, não tem como, né, cara? Tem vários irmãos em várias bandas aqui no Sul, vocês já viram, perceberam isso? Na Ultraman, que tem o Júlio Porto, o Júlio Porto, o Júlio não tá mais, o Pedro Porto, na comunidade, na Catarse. Sim, enfim. Sim, sim.
É comum são isso. São todos parceiros aí nossos também. Tá sempre na mesma quebrada ali. Sim. E o que vocês estão aprontando agora? De lá pra cá, estão gravando? Tá terminando de elaborar o nosso álbum, na verdade, o nosso primeiro álbum com músicas inéditas. Uhum. E a gente vai fazer... Tá quase, tem tá fé de que vai terminar logo. E a gente vai fazer os lançamentos, na verdade, dos primeiros singles, assim, nos primeiros eventos que aparecerem agora nesses próximos meses. Mas a ideia mesmo é lançar um disco com 12 músicas? Isso, 12 músicas inéditas. Uhum. A gente tá com duas praticamente finalizadas já, que a gente pretende lançar isso aí. Legal. Vocês estão gravando onde? A gente tá gravando no estúdio Spelunca, aos cuidados do senhor Mariano Vortman. É só o nome que é feio, né? Pois é. É só o nome que é feio. O estúdio é bom, Mãe viu, pessoal? Cartolas, né? Um abraço pro senhor, que deve estar nos assistindo aí, eu acredito. Aham. Uh-huh. E assim... É, mas o Mariano é nosso parceiro aí há tempos já. Agora não, mas baixista da Cartolas e tudo mais. Então. Sim. Que legal. Então, bom, quando vocês tiverem novidades, por favor, regressem, nos encaminhem. Com certeza, com certeza. Legal. Não será a última vez. Ah, não será, com certeza. Enquanto estaremos aqui, vocês são sempre nossos convidados, beleza? Maravilha. Vamos conferir mais uma, então? Certo. O que, que vai ser agora, Tins? Cara, vamos chamar a Gerberas. Ah, antes de tocar, vamos falar da agenda de vocês, que tem agenda para essa semana, né? Temos, a gente vai ter, na verdade, a gente confirmou agora, nesse exato momento, dia 19 de setembro, a gente vai estar tocando ali no Riff. Então, Riff Bar. Possivelmente será um dos lançamentos agora dos nossos singles, estamos tramitando com as ideias. E a gente vai ter uma discussão ali, um bate-papo com o Cláudio Cunha, ali na Rádio Dinâmico FM no dia 21. Exatamente. Então essa rádio, né, virtual ali, que tem uns conteúdos bem massa, assim, tipo de com certeza, com certeza. O Cláudio Cunha é um baita de um profissional, grande amigão. Mandar um abraço pro Cláudio Cunha. Encerramos com mais um som da banda Doutor Roberto. Amanhã, Eletro Acordes. Nossa reprise hoje às 11h30 da noite. E vamos de som. Amanhã estamos aqui mais uma vez ao vivo, às 6h30 da tarde. Vocês ficam agora ao som da Doutor Roberto. Começou como um romance de cinema e acabou na mesma esquina. Cabisbaixo rastejando até em casa, ele indaga. Quem diria? Fazer com essas gerberas em mãos, recém-colhidas, dar meia volta e plantá-las num canteiro em frente ao portão da casa dela, esperando que um dia ela olhe pra trás. Se não fosse aqui, sei
Arreatar.